pequenos mamíferos como o Mesodma conseguiram se proteger em tocas subterrâneas. Insetos se protegeram debaixo da terra e dentro de árvores. Crocodilianos, peixes e anfíbios foram protegidos pela água. Mas apenas um grupo de dinossauros foi capaz de sobreviver. As aves. Atualmente, as aves prosperam em toda a Terra, de norte a sul, leste a oeste. Vivemos em uma nova era dos dinossauros.